Oi, gente, vocês sabem onde é que eu estou? Eu estou aqui no showroom da sobremesa. E hoje eu resolvi fazer uma coisa diferente com vocês. Porque eu vou fazer um jantar na minha casa para dois casais. Eu, meu marido e mais um casal. Vou fazer uma comida libanesa. Vocês sabem que eu sou de origem libanesa, uma comida de origem árabe. E eu quis passar a minha experiência para vocês, porque eu quero locar uma louça do Júlio completinha, bem bacana e que tenha tudo a ver com o meu jantar. Então hoje eu acho que vocês vão saber como é que funciona um pouquinho mais a sobremesa. Vamos entrar? Eu vou falar, tem preço, gente. Tudo bem, Júlio? Olá, tudo como bem? É que tá? Tudo ótimo. Bom, Júlio, assim, ó, são dois casais, sim, tá? E eu quero fazer alguma coisa voltada para as minhas origens. Eu sou de origem libanesa, tu sabe? Uhum. E a gente vai ter kibe, esfirra, hummus, vai ter tudo que um bom libanês gosta. Tá bem. Sabe que o libanês é muito parecido com o italiano, uhum, é muito intenso nas bastante emoções, comida, né? Bastante comida, ah, pô, tem que ter fartura. Perfeito. E libanês gosta de ouro. Tá bom. Boa dica. Então a gente podia começar com esses suplás dourados, que são bem bonitos. Tá assim, bem. Né? E é engraçado que assim, em algumas situações a gente não usa o suplá só como suplá. Mas quando ele é uma peça tão bonita, assim, tu pode até compor, fazer outra coisa dele. Daqui a pouco colocar ou flores, ou colocar os suportes de mini porções aqui dentro e tal. E fazer uma composição diferente, né? Tá. Mas a gente vai começar, então, escolhendo esse suplá. E aí vamos escolher também um prato que fique legal. Que tenha tudo a ver, que passe aquela coisa assim... É. Não é ostentação, gente, é uma ostentação pro lado, sim, bom, não é que a pessoa, claro, queira ostentar, claro, é mais pra passar o clima, não é? Perfeito. Tá? Então vamos ver o que, que o Júlio vai escolher pra mim. Não, Júlio, tá maravilhoso, tá a minha cara isso aí. Tá. Então assim, ó, a gente escolheu, como tu deu essa dica do dourado, a gente veio com o dourado no jogo americano, né, que é uma peça bem interessante. Depois o suplá, que apoia o prato em cima, tá, né? Aí a gente veio com essa linha de prato mais floral, que tem dourado também. Aí eu achei uma luxo, boa composição. Não, e é uma coisa assim, parece mais tradicional, é, não é? O libanês dá muita importância para as tradições. Exatamente. E aí, assim, a gente tem também alguns suportezinhos para aquelas coisas, colocar a berinjela, colocar, de repente, fazer uma... Imagina que interessante se tu fizesse, assim, uma sequência de kibe, pasta... e uma berinjela junto, assim, pra individual para cada um pessoa. Também, se servir com um pãozinho árabe, no prato gente... de sobremesa. Não, bárbaro. Então ficaria bem interessante, né? Copos dourados para finalizar a composição e um talher bem bonito, tá assim, lindo, né? Pra finalizar bem pra arrasar, a mesa. Né? Isso. Dependendo da composição, tu não precisa nem usar flores, porque a composição fica tão bonita. Claro. Eu acho que eu até dispensaria mesmo as flores. Não é necessário, né? E tu acha que colocamos velas? O que que tu imagina? Sim, eu acho bem, bem interessante colocar velas. E também a gente pode entrar com uma linha de porta-guardanapos daqui a pouco. Um porta-guardanapo bem diferente e bem bonito. Eu acho lindo esse aí. Da Libela. É uma Libela. Olha que lindo, gente. E aí a gente tem uma composição com dourado também, né? Não, eu adorei. Tá, e agora sim, ó, Júlio, eu posso falar em preços, claro, né? Claro, quanto claro é que custaria, por exemplo, os pratos, pra quatro pessoas, como eu pedi? Os suplá são as peças de maior valor, assim, tá, eles ficam de 12 a 15 reais a unidade, porque ele é um suplá de mas vidro. Mas vale muito não, a pena, né? Ele não é um suplá comum, né? Tá. Os pratos, eles variam, os pratos rasos, eles variam de 6,50, tá, e os pratos de sobremesa, 5,50. Tá. Os copos, 1,90. A unidade. É, vale muito a pena. Então, assim, não é algo inacessível, as pessoas, sim, podem locar mesmo, é super... Não, eu vou fazer um jantar lindo. Tu vai não impressionar. É, com louças que eu não teria. Exatamente. Não é. Vem até o showroom, escolhe as peças, já pode, dependendo da data que tu vem, já pode levar, claro, as peças, depois retorna pro showroom. E as peças são todas muito... A gente faz uma pré-montagem aqui. Pois é, isso aqui eu tava pensando. Eu posso até, se eu não quiser que tu vá até a minha casa pra eu não gastar mais, eu posso fotografar. E lá na minha casa eu monto exatamente, exatamente como tu montaste. Ou manda pra vocês, ou tu mesmo pode fotografar. Claro, não? Show de bola. E vocês viram, gente, como é fácil
como é tranquilo, e tem também alguns objetos de decoração, almofadas, que eu poderia também locar para levar e ambientar pra a casa. Fazer a composição. E Júlio, uma última perguntinha. Aqui tu colocasse o jogo americano. Se eu quiser colocar uma toalha embaixo, pode. Eu posso colocar. Tu teria pode. Essas toalhas a gente, também? A gente não trabalha tanto com essa linha de toalhas. Tá. A nossa ideia é sempre mais são. Mas eu posso te mandar uma foto de uma minha e tu vê se combina. E eu vejo se combina. Ou então, assim, a gente pode providenciar uma toalha, isso sim. Claro. Tipo, às vezes o cliente manda uma referência e a gente providencia pra ele sim. sem ele ter que se preocupar com essas coisas, né? Aqui a gente trabalha mais com a linha de jogos americanos mesmo. Digamos mas assim, são por exemplo, chernos, né? Olha que pode coisa ser um mais jogo americano de rendado, né? Sim. Que vai, de repente, ficar uma composição ainda mais diferente. Vocês viram como é fácil? É fácil, prático. E eu acho que é um alívio pra gente que vai receber em casa, porque tu não precisa acumular muita louça em casa, não é? Louças tem diferentes. Um ótimo resultado, né? Tem um ótimo resultado. Hoje em dia as pessoas estão se voltando muito pras casas, porque é muito mais seguro, não é, sim. Júlio? E a gente quis mostrar então pra vocês um pouquinho das referências aqui da sobremesa, como é que a gente consegue fazer a locação das sobremesas. E depois eu posto meu jantar para vocês. Pode deixar. Júlio, super obrigada por hoje. Obrigada. Semana que vem te quero de novo. Ótimo. Tá? Pequenos e grandes eventos aqui na sobremesa.